Olá, meio-dia 55 agora, estamos ao vivo com as principais notícias e os destaques do dia dessa sexta-feira, dia 31 de julho. Wagner Rosário é o sexto ministro do governo Jair Bolsonaro com Covid-19. Rosário é ministro da Controladoria Geral da União e informou que está infectado agora há pouco. Ontem, o presidente Jair Bolsonaro anunciou que está com infecção pulmonar. O presidente, que teve Covid-19, começou a sua live semanal dizendo que está curado e terminou a transmissão revelando o problema no pulmão. Vamos ver. Estou curado do Covid, né? Já tenho anticorpos, sem problema. E agradeço aí, da minha parte particular, né? Com toda certeza, primeiro a Deus e depois a medicação que me foi dada pelo médico da Presidente da República, que foi hidroxicloroquina. Acabei de fazer um exame de sangue, né? Estava com um pouco de fraqueza ontem, achava um pouco de infecção também. Estou agora no antibiótico, deve ser depois de 20 dias aí dentro de casa, a gente pega outros problemas, né? Peguei mofo, né? Mofo no pulmão, tá vendo? Então, e amanhã a barra é pesada porque a temperatura lá em Bagé está 0 graus. Na live, Bolsonaro não comentou o fato da esposa, Michele Bolsonaro, estar com a Covid-19. O resultado de teste da primeira-dama foi divulgado ontem pelo Palácio do Planalto. E o Brasil tem 91.416 mortos pela Covid-19. O número de infectados já chega a 2.614.662. O governo federal é o segundo pior colocado num ranking que mede a transparência do poder público no combate à epidemia do novo coronavírus. A pesquisa, divulgada pela ONG Transparência Internacional, avaliou a atuação de todos os estados e mais o governo federal. Roraima teve a pior colocação. Polícia Militar joga bombas de gás em integrantes do Movimento de Trabalhadores Sem Teto. O grupo estava em frente ao Palácio dos Bandeirantes, aguardando o resultado da reunião entre João Dória e uma comissão do MTST. O movimento pede que o governo suspenda a retirada do sem-teto de áreas ocupadas, agora nesse momento, durante a pandemia. O ministro Alexandre de Moraes determina que redes sociais suspendam contas de bolsonaristas no exterior. Investigados pelo Supremo Tribunal Federal, esses apoiadores do presidente abriram contas no exterior para burlar a exclusão das contas brasileiras. Entre os afetados está o blogueiro Alan dos Santos. Ontem, Alan postou um vídeo dizendo que já está fora do Brasil, mas não revelou em qual país. Uma última notícia: o Banco Mundial confirmou a indicação de Abraham Weintraub para a diretoria executiva da instituição. Alvo de dois processos por ataques ao STF, Weintraub fugiu do Brasil logo após anunciar a saída do Ministério da Educação. A permanência do cargo vai até o dia 31 de outubro. Em nota, o Banco Mundial ressaltou que o cargo de diretor não torna Weintraub funcionário do banco, mas um eleito do conselho. Funcionário ou não, Weintraub vai receber salário de aproximadamente 21 mil dólares, cerca de 100 mil reais. Bom, a análise dessas notícias você acompanha, claro, às 13 horas da tarde, ao vivo, no Bom Para Todos. Hoje temos Leandro Fortes e Sinara Menezes comentando e analisando os principais destaques do dia. E o advogado Marco Aurélio de Carvalho vai falar um pouquinho sobre a suspeição de Sérgio Moro e de procuradores da Operação Lava Jato. Tudo isso às 13 horas da tarde. Eu te espero. Até lá.